There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too clear to see. You're fighting with the devil on your shoulder. Em terceiro lugar do Slow Ride, Graziele Bugalho. Eu vou ter que ficar com o mestre Helena aí que mandava toda hora. Para de acelerar! É isso aí, aê, aê, aê! Em segundo lugar, Paulo Citra! Briga, tá valeu, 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 por tempo. Viva minha mulherada! Aqui, ó. Em terceiro lugar, Rodolfo Ferro! Oh.
quadro aqui, esse troféu aqui, ele é igual da Libertadores. É. Esse aqui é um considerado um hall da fama. Tá? Todos querem, desejam estar com o nome nesse troféu. Ele sempre fica aqui, ele fica no meu trailer, todas as turmas que eu compuso vão ver, vão chegar, vão ver os nomes que estão no troféu. O vencedor do Master, ele leva um anel exclusivo. Nesse anel tá a logomarca em cima, escrito The Cone Master de um lado e o ano que ele foi o Cone Master. Então, é o que eu falei, pessoal. Eu quis fazer uma prova aqui que mais se aproxima. Que mais se aproxima das provas nos Estados Unidos. Então vocês percebem que na categoria expert. Todos os requisitos são levados ao extremo. É levado ao extremo o controle da moto. É levado ao extremo o quanto você consegue preservar a sua moto durante toda a prova. É levado ao extremo a sua condição física e a sua condição mental, principalmente. Eu costumo dizer que às vezes 60% é psicológico. É conseguir controlar as emoções, controlar a ansiedade nessas provas. Ontem eu dei uma dica na reportagem. O que eu falei na reportagem? 60% é psicológico e os outros detalhes são domínio da moto. Qual outra coisa que eu falei? Psicológico. E a terceira? Gravar o percurso. É a primeira coisa que todos devem fazer no dia que entra para a competição. Gravar o percurso. Ter certeza que não vai errar o percurso. Porque a gente vê muito isso acontecer. Então, gravar o percurso é importante, pessoal. Esse é o último momento do evento. Quero agradecer a todo mundo por ter comparecido. Não é fácil fazer um evento desse jeito. E confesso a vocês que em algum momento eu pensei até em não fazer. Cansado, estou bem desgastado, estou bem precisando dar um descanso. O condicionamento físico já está lá embaixo. Eu estou bem cansado, de verdade. Né? E aí, com todos os acontecimentos, graças a Deus. Na minha parte empresarial, foi bem. Devido à pandemia, minha parte empresarial é bem, então isso me deu uma tranquilidade. Quero agradecer a todos os patrocinadores, né, que apoiaram, todos vocês que estão aqui, a TMA, a Kenda, a V8, ao colégio, que cedeu esse espaço maravilhoso e não mediu esforço para estar apoiando, a Associação de Moradores de Jardim Camburi, representado pelo nosso amigo Iberê, que também se esforçou. Se não fosse eles, grande parte das coisas aqui não teria acontecido. A My Helmet, que é meu patrocinador oficial. A Vitória Harley Davidson, que se encerra aqui a nossa história como Vitória Harley Davidson. E se Deus quiser, vamos construir novas histórias com tudo isso. Tá? O Colégio Extrabom. A Arsenal, produtos de militares. A Brombo, veículos. E também, né? A EBR, Telecom, que providenciou o link de comunicação que todos usaram aqui de forma exemplar. A Extrabom, supermercado. E o Extrafrut, que preparou essa mesa maravilhosa para vocês. O Extrabom que fez, que conseguiu a água, todo esse material. A Kenda Pneus. A CTVV, Escola de Tiro. Esse cara também, cara, ele não mede esforço. O Dayan Mensa, da DM Audiovisual. Pessoal, o que eu gostaria de pedir para vocês é o seguinte. Esses caras, essas pessoas, apoiam a motabilidade incondicionalmente. Então, sempre que vocês forem fazer algum evento, alguma coisa, falem com eles, conversem com eles.
apoiem esse cara, porque ele sempre nos apoia, sempre nos ajuda. Então isso é importante falar e exemplar. A V8, já falei, né? Rastreadores. Paulinho! Paulinho, né? Por favor também, Deus quiser, apoiando cada vez mais os atletas de moto habilidade. Então, procure, quer botar rastreador no seu veículo? Procura o Paulinho, que realmente da V8, que não mede esforço nenhum. Tá aqui levantando o cone, acorda de manhã, levanta, arruma. E o cone marcha? Vai chorar ou não vai chorar? Vou falar, o cone marcha. Calma. Vamos aí. Lá! Você tá muito ansioso. Como sempre. Como sempre. Esse é o Pinho. Vai, olha só. A Word Recover, galera. Ali, ó, João. De loja. O Ad Recover, que quem teve a experiência aí de fazer uma recuperação. Muito bom. Maravilhoso. Daí, né, 100%. O Will tava aguentando pra nem levantar o braço. É, eu gostaria de pedir uma salva de palmas a todos os voluntários que trabalharam. Eu trabalhei e me esforcei o máximo para tentar não gerar nenhum custo extra para ninguém. E, mais uma vez, aqueles que puderem, de forma voluntária, ajudar e apoiar fazendo uma doação para o evento, como se fosse uma inscrição, tá, tem o PicPay lá, tem tudo lá. A outra forma de você ajudar e contribuir é com a compra de material na lojinha. Beleza? Comprei tudo também. Hã? Comprou tudo. Cara. Paulinho, segura aqui o negócio do animais que eu vou pegar o anel. Desse lado aqui tá escrito The Pony Master. Desse lado aqui tá escrito 2020. Só tem três pessoas. Duas, três pessoas que tem esse anel. O Romeu, o Caio e o Márcio Gonçalves. E hoje... É ele mesmo. Não vai dar por isso. Quem será? Vai ser promovido? Atenção! E hoje o Cone Master vai para Thiago Portela! Gostaria de chamar o pai do Thiago que está aqui presente. Vai lá! Júlio! Tá vendo como é que valeu a pena encher a cara hoje? Aí, Thiago! Vai lá! Você já fez de forma aí dele! Com ele você nunca se aceita! Faz uma homenagem pro Borracha aí! A culpa é do Borracha! Cadê o anel? Bota o anel, mostra o anel, vai lá! É campeão! Vai pros Vikings, bebê! Pessoal! Bora! Mais uma vez, obrigado! O ano que vem tem mais! Uhul! Vamos que tem muita história pra te contar. Aqui, ó. Júlio, pessoal, todos que ganharam o prêmio, só pra encerrar aqui, ó. Thiago ganhou 8 meses de rastreamento da V8 e ganhou um kit da TMA. Aê! Pessoal, todos que ganharam o prêmio, vem cá pra tirar a foto oficial. Todo mundo.